Oi galera, tudo bem aí com vocês? Aqui é Gi Ferreira do YouTube, galera! Obrigada a você que já é inscrito aqui no canal. Se você é novo por aqui, se inscreva para ajudar no crescimento. Ative o sininho para não perder nenhum vídeo e ficar sempre atualizado por dentro de todas as novidades. Confira o vídeo. Os elementos químicos da tabela periódica são classificados em 5 grandes grupos: metais, não metais ou ametais, semimetais ou metaloides, gases nobres e hidrogênio. As séries dos lantanídeos e dos actinídeos correspondem, respectivamente, ao 6º e 7º período da família 3B da tabela periódica. Estão posicionadas sempre do lado de fora do corpo principal da tabela, porque possuem um grande número de elementos. Cada uma das séries apresenta 15 elementos químicos. Os elementos químicos pertencentes à série dos lantanídeos são lantânio, cério, praseodímio, neodímio, promécio, samário, európio, gadolínio, térbio, disprósio, ômio, érbio, túlio, itérbio e lutécio. Os elementos pertencentes à série dos actinídeos são actínio, tório, protactínio, urânio, netúnio, plutônio, amerício, cúrio, berquélio, califórnio, einstênio, férmio, mendelévio, nobélio, laurêncio. Em virtude da quantidade de elementos químicos presente nas duas séries, a família 3B é a que apresenta maior quantidade de elementos químicos da tabela, totalizando 32 elementos. As características físicas e químicas dos elementos pertencentes às séries dos lantanídeos e dos actinídeos são: todos os elementos das duas séries são sólidos em temperatura ambiente. Todos os elementos das séries são metais. Com exceção do elemento promécio, todos os elementos da série dos lantanídeos são naturais. Todos os elementos da série dos actinídeos são radioativos. Com exceção dos elementos actínio, tório, protactínio e urânio, todos os elementos da série dos actinídeos são artificiais. Espero que todos vocês tenham gostado deste estudo. Deixe seu joinha se você gostou e também seus comentários aqui embaixo. Participe aqui conosco. Obrigada por sua companhia. Fique com Deus e até a próxima!